Olha, essa é pergunta com qual filósofo eu gostaria de bater o papo porque é claramente uma pergunta ingênua, tá? Ah, porque um filósofo de carreira é alguém que continuamente fala com mortos, ele fica refletindo e lendo livros de pessoas que já morreram, né? Então eu poderia elencar vários, né? Nietzsche, Schopenhauer, Sioran, né? Uh, Pascal, Santo Agostinho, mas eu eu daria uma resposta clássica. Eu escolheria conversar com Sócrates, Platão, Aristóteles, Marco Aurélio, Sêneca, esses dois últimos estoicos romanos, os outros gregos. E por quê? Porque conversar com eles não seria só conversar com eles, seria estar no ambiente onde a Filosofia nasceu. Né? Seria conhecer essa Grécia clássica, né? que do nada produziu uma coleção de grandes homens que, na realidade, nos legaram toda uma gama de perguntas que até hoje movem o pensamento do mínimo ocidental. E pessoas que claramente, enquanto a maior parte do mundo estava só se matando ou vivendo em cima de árvores, esses homens da antiguidade greco-romana, principalmente da Grécia, uh, colocaram perguntas que até hoje, se a gente levasse um papo com Platão, provavelmente o Platão nos surpreenderia com a capacidade que ele tinha de criar questões essenciais. Então seriam esses os filósofos com os quais eu gostaria de bater o um papo.